Na grande era de ouro existia um demônio destemido e poderoso. Os feiticeiros tentaram contra este ser tirano. Era uma divindade que outrora foi humano. Com os seus hostis 4 braços, portava sem dó até crianças. E com seus hostis 4 olhos, ele assombrava, tirando a esperança. Hoje tentam buscar os seus dedos, pois é preciso os destruir para exorcizar o demônio e pôr na sua maldição o fim. Mas se alguém os encontrar e os dedos juntar, ele voltará. Ele voltará. Eu voltei, sou o rei das maldições. Retornei e matarei bilhões e bilhões. Chances não há alguma. Sabem o que podem fazer a essa altura? Porra nenhuma. Eu voltei, sou o rei Das maldições. Retornei e matarei Bilhões e bilhões. Terá sangue até na lua. Nem o seu Deus vai poder te dar ajuda. Contrariei uma Sukuna. Eu sabia, essa luz é muito melhor direto no cu. Garras sinistras, olhos se abriram, marcas negras no rosto. Antivida até cogitam, imploram em meio ao show. Mas sabe quanto de piedade eu tenho? Nem um pouco. Que era maravilhosa, pessoas à minha vontade. Maldição impiedosa, morreram em um ataque. A aura é tão tenebrosa, encarnação da maldade. Sabe o que vem agora? Belo massacre. Tá de lá certo tudo com um golpe. Olha pra mim, é tipo ver a morte. Não, você não é o mais forte. Meu poder tá dividido, tenho muita sorte. Nossas reais forças não se medem. Você vai ver quando eu dominar, moleque. Você vai ser o primeiro a morrer. Ao morrer, você vai ser o primeiro a morrer. Ao morrer, você vai ser o primeiro a morrer. Quando eu dominar, moleque, você vai ser o primeiro a morrer. Eu piso na sua cara, arranco seu braço, até maldições sem ter medo. Tô só dando risada, do quanto é fraco, me vejo alinhando os dedos. Você sente o perigo, mas não dá para fugir. Expansão de domínio, coma-me sushi. Você é cortado em pedaços. Que o coração, o moleque é meu refém. Mas pode ser ressuscitado. É só aceitamos, temos que tudo fica bem. No futuro eu verei algo. Interessante fora ele, eu não ligo pra ninguém. Se acha que tem escolha, não tem. Trono feito de ossos, Vai chamar de sangue.